Oi, minhas lindas, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje o vídeo não é muito legal, não é muito legal para eu própria gravar para vocês e também não vai ser muito legal para vocês, porque como vocês puderam ler aqui embaixo no título do vídeo, eu vou mostrar para vocês perfumes da Avon que vão ser descontinuados. Com certeza, um desses perfumes aqui é o seu favorito ou você gosta muito dele. Então, se você não quer ficar sem, já compre, deixe de backup porque ele vai sair de linha, tá? Eu vou mostrar para vocês aqui três masculinos e quatro femininos. Então, o primeiro masculino que eu vou mostrar para vocês que vai sair de linha, como vocês sabem, a Natura comprou partes das ações da Avon, então a Natura vai tirar esses perfumes da Avon de circulação. Por quê? Porque a Natura, ela preserva muito o meio ambiente, ela preserva a natureza e, infelizmente, os perfumes da Avon, alguns deles contêm origem animal. Então é por isso que a Natura vai tirar esses perfumes de linha. Eu soube que esses perfumes, esses que eu vou mostrar para vocês, não especificamente, mas eu soube que os perfumes da Avon que a Natura está tirando de linha, eles vão voltar, só que vão voltar sem origem animal na sua composição e vai voltar também com a embalagem nova. Não sei se isso é verdade, mas eu soube dessa informação, tá? Então, o primeiro masculino que eu vou mostrar é esse daqui, esse vermelhinho, o 300 km Max Turbo. Se você gosta desse perfume aqui, se você é homem que estiver me assistindo, ou até mesmo você, mulher, que compra esse perfume para o seu marido ou para o seu namorado e ele gosta muito, se você não quer ficar sem esse cheirinho e ele também, já garanta uns dois, três e guarde, já tenha de backup em casa, porque depois você não vai encontrar mais para comprar. Talvez encontre no Mercado Livre ou com as consultoras Avon, porque às vezes elas compram uma quantidade um pouco grande, então você pode talvez encontrar, mas ainda assim eu já te indico a comprar e deixar de backup, porque você corre o risco de não encontrar mais, tá? Então, esse aqui é o primeiro. O segundo é esse branquinho aqui, esse daqui é o Super Sonic. Também a Natura vai tirar ele de linha, você não vai mais encontrar ele nos catálogos da Avon. Eu fiquei muito triste, são perfumes gostosos, tem cheiro de homem, aquele cheiro muito bom, muito agradável. E eu fiquei muito triste quando eu soube que a Avon vai tirar eles de linha, tá? E o outro masculino também é esse daqui. Esse é o 300 km Nitro. Se você conhece algum desses perfumes, gosta muito, conta aqui embaixo pra mim e eu já te indico, amiga, a comprar e deixar de brincar aí na sua casa pra não ficar sem, tá? Agora sim, com muita dor no coração, realmente com muita dor no coração, eu fiquei muito triste ao saber que esses perfumes femininos vão sair de linha, sendo que um deles é um dos mais assim, um dos mais novos lançamentos da Avon, que eu super amei, me apaixonei pelo cheiro, me arrependi de já não ter comprado mais para deixar de backup. Ele é maravilhoso, eu vou mostrar eles já já. Mas eu vou começar mostrando para vocês esse daqui. Eu fiquei muito triste ao saber que a Natura vai tirar de linha, que é o Faraway Rebel. Ainda bem que eu tenho um fechado de backup para não ficar sem. Já falei para vocês que esse aqui é um dos meus perfumes favoritos da Avon. Ele é uma delícia. Ele tem notas de caramelo com cassis. Quem tem esse perfume sabe que ele é uma delícia. O meu já tá aqui, ó, bem no finalzinho, menos da metade, mas eu tenho outro fechado e eu fiquei assim triste ao saber que vão tirar de linha e eu tenho somente um de backup. Então vai ser aquele tipo de perfume que eu vou usar em conta gota para não acabar rápido e eu não ficar sem, porque eu sei que depois eu não vou encontrar com facilidade para comprar novamente. O outro feminino que vai sair de linha é esse daqui, o Imari Elixir. Esse daqui eu não fiquei tão assim por saber que ele vai ser tirado de linha, porque ele não me agradou muito. Eu prefiro o Imari Fantasy. O Imari Fantasy, sim, se eu souber que vai sair de linha, eu vou correndo garantir outro para não ficar sem. Porque o Imari Fantasy eu amo, mas tem gente que gosta muito desse daqui. Então, se você é uma dessas pessoas, colega, olha, vai correndo comprar outro e já aguarda, porque depois você não vai encontrar mais pra comprar. Se encontrar, vai ser como eu falei, no Mercado Livre ou com consultoras da Avon que compram em quantidade grande, aí você pode encontrar. Mas para não correr o risco de realmente não encontrar para comprar com ninguém, já garanta um e guarda aí, tá? Porque aí quando você quiser, você sabe que você tem aí de reserva para usar. Agora, para as apaixonadas pelos perfumes da Luisa Brunet,
vão tirar de linha a Natura, no caso, né? Ela vai tirar de linha todos os Luizas Brunet, tá? Eu tenho só esse daqui pra exemplificar pra vocês, mas toda a linha da Luiza vai ser tirada de linha. Esse aqui é o Luiza Brunet Radiance. Então, amiga, se você ama esse perfume aqui, eu já falo pra você. Compra logo mais e deixa guardado. Eu sou dessas, quando eu gosto de um perfume, eu compro mais de um pra deixar guardado, pra garantir, né? Porque vai que acontece de, sei lá, de repente quebrar ou ele sair de linha depois de um tempo e eu não ficar sem. Então, já garanta outro Luiza Brunet Radiance pra você ou qualquer um outro da linha dos Luiza, porque eles vão sair de linha. Todos eles a Natura vai tirar. O que é uma pena, porque é um perfume muito gostoso, tá? Esse daqui eu acho que é um dos melhores. Agora sim, falando do mais novo, mais recente lançamento da Avon, que é uma delícia, que é fresquinho, é maravilhoso. Eu amei ter comprado esse perfume. É esse daqui, o Pour Blanca Harmony. Eu tenho somente esse, me arrependi de não ter comprado dois, porque quando eu comprei, eu paguei barato. Eu acho que eu paguei R$20 ou foi R$27, uma coisa assim. E eu comprei somente esse daqui. Esse meu já tá aqui, ó. Já tá quase na metade do vidro. E, infelizmente, a Natura vai tirar essa belezinha de linha. Esse daqui é maravilhoso, da linha dos Pour Blancas. Os que eu mais gosto, que eu mais amei, são esse daqui e o Pour Blanca tradicional. Eu tô com medo da Natura tirar de linha também o Pour Blanca tradicional, porque aquele é o que eu mais amo, que eu mais, sim, não posso ficar sem. Não posso ficar sem aquele. Entre aquele e esse daqui, eu prefiro ficar sem esse, mas sem o Pour Blanca tradicional não, porque ele é um perfume maravilhoso que eu amo demais. Mas eu fiquei muito, muito triste ao saber que a Natura vai tirar esse daqui. Porque ele é muito gostoso, quem tem ele sabe que ele é uma delícia. Ele é refrescante, é gostosinho, é levinho, ótimo para os dias de calor. Então, se você gosta desse perfume aqui, ou se você ainda não conhece e ficou curiosa, corre até uma revendedora mais próxima que você tenha e compre ele para você. Porque ele é uma delícia, é um dos melhores perfumes da Avon. E, infelizmente, a Natura vai tirar de linha. Então, esses aqui são alguns dos perfumes que a Natura vai tirar de linha. Tem outros que ela também vai tirar, como aquele, como é que é o nome dele? O Surreal Island. Ela vai tirar de linha, o que é muito triste. Se for verdade que a Natura vai trazer eles de volta, só que com outras embalagens, e na sua fórmula não vai ter mais a origem animal, tudo bem. Porque daí a gente vai ter os perfumes novamente, né? Não vamos ficar sem eles para sempre. Mas se realmente ela vai tirar de linha e eles não forem mais, né? Se eles não existirem mais, aí eu vou ficar muito triste mesmo, porque eu não quero ficar sem esse daqui, por Blanca Harmony, e não quero ficar sem o Faraway Rebel, que são um dos que eu mais amei, um dos lançamentos que eu mais gostei de ter comprado, e são uma delícia. Então, esses são alguns dos perfumes que a Natura vai tirar de linha. Se você gosta de algum deles e não quer ficar sem, como eu disse no início do vídeo, corre até uma revendedora e garanta pra você, amigo, porque senão você vai ficar sem, porque eles vão sair de linha. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu gostei aqui embaixo, porque me ajuda bastante. Deixa aqui também o seu comentário. Compartilhe esse vídeo com as suas amigas que gostam dos perfumes da Avon, para elas saberem quais são os perfumes da Avon que a Natura vai tirar de linha, para elas também não ficarem sem, correrem e garantirem alguns de backup para elas. Se inscreva no canal e ative esse sininho de igreja que tem aqui embaixo. Os vídeos aqui no canal são de terça, sexta e domingo, às 19h30, tá bom? Eu espero você no próximo vídeo. Um super beijo e a gente se vê. Tchau!